Oi galera, aqui é a Magic Rainbow e hoje eu vou mostrar pra vocês como amansar o seu hamster. Eu já tinha feito um vídeo aqui no canal que mostrava como adaptar o seu hamster, que são alguns passos que você vai fazer nos primeiros dias quando o seu hamster acabou de chegar do pet shop. Por isso que se o seu hamster tá aí nos primeiros dias, eu aconselho que você assista primeiro o vídeo de adaptação antes de assistir esse daqui. Algumas pessoas comentaram que mesmo com os passos da adaptação, o hamster não ficou totalmente manso, por isso que eu decidi fazer esse vídeo. Antes de tudo, para você conseguir amansar um hamster, você precisa ter bastante paciência, porque sem a paciência você não vai conseguir amansar um hamster, porque você vai acabar estressando ele e deixando ele bem irritado, e você também vai acabar se estressando, e isso vai piorar bastante no processo de amansar o seu hamster, por isso que é muito importante que você tenha bastante paciência. Até porque esse processo pode ser bem demorado para alguns hamsters, mas isso também vai depender bastante da personalidade do seu hamster. A primeira coisa para você conseguir amansar um hamster é que você não pode fazer movimentos bruscos ou barulhos muito altos perto da gaiola do seu hamster, porque se você fizer isso, o seu hamster vai achar que você é um predador e uma ameaça, e isso vai dificultar bastante para deixar ele manso. Por isso que não é legal que você fique falando muito alto perto da gaiola ou que você faça movimentos muito rápidos perto dele. Para você conseguir amansar um hamster, você precisa pegar ele todos os dias para você oferecer essa interação com ele e para o seu hamster perceber que você não oferece nenhum perigo ou ameaça. E é por isso que é legal que você estabeleça uma rotina para você pegar o seu hamster, ou seja, que você pegue seu hamster todos os dias no mesmo horário, porque assim ele vai começar a reconhecer quando você for pegar ele e ele não vai ficar mais tão assustado. Lembrando que é totalmente normal o seu hamster gritar, tentar te morder ou tentar pular da sua mão quando você for pegar ele, porque ele ainda não está acostumado com você, mas conforme ele for se acostumando, ele vai deixar de fazer isso. Os melhores horários para você pegar um hamster são no final da tarde e de noite, porque os hamsters são animais noturnos, então eles ficam ativos no período da noite e assim seu hamster não vai ficar muito estressado. Além disso, também não é legal que você pegue seu hamster quando ele estiver comendo, porque isso deixa os hamsters bem estressados. E também não é legal que você acorde seu hamster para pegar ele, porque assim ele vai ficar bem irritado e não vai ajudar em nada. Outra etapa muito importante no processo de amansar seu hamster é a guloseima. E eu digo isso porque ao você oferecer uma guloseima para o seu hamster, você vai estar estabelecendo uma relação de sobrevivência com ele, porque o hamster precisa da comida para sobreviver. E ele vai ver que você está oferecendo comida e ele vai perceber que você não oferece nenhum mal para ele, que você não é uma ameaça. E por isso que é legal que quando seu hamster acordar, você ofereça uma guloseima para ele, ou antes de pegar seu hamster, você oferecer algum petisquinho. E se seu hamster estiver aceitando essas guloseimas com bastante facilidade, o que você pode fazer é pegar a guloseima e colocar na palma da sua mão, porque assim, quando seu hamster for buscar o petisquinho, ele vai ter que subir na sua mão e assim ele vai acabar se acostumando com esse movimento e vai ficar bem mais fácil na hora de pegar o seu bichinho. Só é importante que vocês saibam que é legal você oferecer uma guloseima que seu hamster goste bastante nos primeiros dias, que assim ele vai aceitar com mais facilidade, e depois aos poucos você vai colocando guloseimas mais saudáveis para você não desequilibrar tanto a dieta do seu hamster. Também não é legal que você ofereça guloseimas em grande quantidade, então no máximo aí 2 guloseimas por dia. E o que também é muito importante é você estar sempre presente. Isso vale tanto para os hamsters quanto para qualquer outro animal, porque se você não estiver presente, seu hamster não vai se acostumar com você. Por isso que é legal que quando você estiver lendo um livro ou você está desocupado, fica do lado da gaiola, conversa com o seu hamster, porque assim ele vai tanto se acostumar com a sua presença quanto com a sua voz, ele vai começar a te reconhecer e isso vai deixar ele bem mais confortável em relação a você. E o que eu também acho bem legal que você pode fazer com o seu hamster é ensinar ele a subir na sua mão, porque esse processo vai ajudar seu hamster a ganhar mais confiança e ele vai reconhecer melhor sua mão, porque ele vai aprender a subir nela. Eu mostrei com todos os detalhes como fazer isso em outro vídeo, que eu vou deixar o link num card aí em cima e também na descrição. Agora eu vou falar algumas dicas que você pode fazer e que são muito úteis para amansar o seu hamster. A primeira dica é que quando você for colocar comida para o seu hamster, você fique conversando com ele, porque como eu já disse anteriormente, seu hamster vai estabelecer a relação de sobrevivência com você e ele vai acabar se acostumando com a sua voz e com a sua presença. A segunda dica é você colocar a mão dentro da gaiola do seu hamster e ficar mexendo nas coisas,
porque assim ele vai se acostumar tanto com a sua presença quanto com o seu cheiro. A terceira dica é você pegar um pedacinho de papel higiênico, passar na sua mão e colocar dentro da gaiola do seu hamster, porque como os hamsters usam papel higiênico como material pro ninho, seu hamster vai ficar dormindo em cima desse papel que vai estar com seu cheiro e ele vai acabar se acostumando com o seu cheirinho e quando você for pegar ele, ele já vai estar acostumado e não vai estranhar tanto. Então é só você ir repetindo tudo o que eu falei todos os dias com o seu hamster. Então você tá sempre presente com ele, pegar seu hamster todos os dias, oferecer uma guloseima na palma da mão. E assim você vai fazendo até que seu hamster vai se acostumar com você. Eu espero que esse vídeo tenha sido útil pra você que ainda não tinha conseguido amansar seu hamster. Então eu espero que vocês tenham gostado. Bom, até a próxima. Tchau, tchau.